Likes, likes e mais likes. Quer saber quem são os indicados para melhor fandom brasileiro? Eles são... Clarináticos, Luanetes, Passarinhos, Uniters, Mais Áticos, João Gnáticas. E o vencedor é... Uniters! Thank you! What's up, KCAs? We just want to thank you so much for this award, the Brazilian Fandom Award. You guys are the best. We love you so much. El Chamo. Thank you. El Chamo.